Voltamos agora pro comercial. Cadê? Ó, estamos aqui diretamente no bairro Morro do Macaco. Então, tá certo. Morro do Macaco tá aqui, estamos acompanhando o degradê. O que é degradê? Vou descobrir aqui, tô aprendendo. Então eles são muito legal, né? Ele não sabe o que tá fazendo, ele não sabe o que tá com ele. Ele não sabe o que ele gosta, mas ele também não sabe qual é. Eu sei, eu também não. Ele só apareceu aqui. Tchau, velho. Aqui é a TV Vida. Pode ir, vai, tá gravando aí, vai. Bora, rapaz! Descobriu que a maquininha é cortador de, é elétrico. Aí ele tá depilando o braço. É, ele vai tirar os ganchos, é assim, ó. Não! Não, tem que ajudar aqui puxando o motor e sai só em cima lá. Olha, ó. Tem, ó, a fila tá grande aqui, ó. Tá grande. Olha, ó, aí uma mexicada aqui descobriu que a máquina é lenta, tá? Aí tá só branco. Ele pode sair. Aí ele vai, ele tá aqui, ó, aqui. Descobriu que esse negócio é elétrico, agora tá brincando. Sem fio. Cadê o fio daí? Oh, depois da brincadeira, botou ele. Olha, está ali. Ele tá ali, ó. Faz um desenho. Não é do centro. Rapaz, o que é, hein? É aqui todo mundo. Aí o que é cortando, aqui o tio, aí chegou o pastor aqui, ostentação, a parede da rapariga. Cadê a arma é parede? Todo mundo aí, rapariga. Cadê o pastor? É, pastor, ostentação. Aí eu vai. Ah, tio, chegou com toda a rapariga. Vamos todos cantar pra você. Parabéns pra quem. Essa longa história. Só vai ser como é que é mesmo.